Olá pessoal, para quem ainda não me conhece, meu nome é Larissa e no vídeo de hoje nós vamos falar sobre alguns problemas no modelo cosmológico padrão, mais conhecido como o modelo do Big Bang. Já deixa o seu like nesse vídeo e se inscreve no canal se você ainda não é inscrito. Me segue também lá no Instagram, no @bariogênese. Após um alvoroço inicial com a descoberta da radiação primordial que validava o modelo do Big Bang, algumas perguntas começaram a surgir. Estudar suas características nos permitiria conhecer um pouquinho mais sobre o que se passava no universo há cerca de 14 bilhões de anos. Esses estudos da radiação cósmica de fundo nos revelaram informações importantíssimas a respeito da evolução do universo, como, por exemplo, sua idade, composição e geometria, nos mostrando que o universo é plano. Isso mesmo! Aí uma pergunta logo surgiu: mas por que ele é plano? Dentre as várias possibilidades de universo aberto ou fechado, um universo plano é um caso bastante especial, no qual a densidade do universo deve se igualar à densidade crítica. Para quem não se lembra, vamos revisar aqui brevemente como que a quantidade de matéria define a curvatura do espaço e como essa geometria define a dinâmica do universo. De acordo com as soluções do matemático russo Alexander Friedman para as equações da relatividade geral, dois destinos eram possíveis para o universo. Ou ele permaneceria em expansão contínua ou voltaria a colapsar. Um universo com quantidade de matéria suficiente para proporcionar um recolapso seria como um todo de curvatura positiva. Caso a quantidade de matéria no universo não seja suficiente para garantir um recolapso, o universo se expandirá para sempre. Mas nesse caso, nós temos duas geometrias possíveis: um universo com curvatura negativa ou um universo plano. Nesse último caso, bastante especial, o universo teria uma quantidade de matéria suficiente para parar a expansão, mas não para contraí-lo. Essa quantidade especial de matéria que define o universo plano estabelece o que chamamos hoje de densidade crítica. Sabemos, então, através das medidas da radiação cósmica de fundo, que o universo é plano e, portanto, com densidade igual à densidade crítica. E se voltarmos no tempo, esse ajuste na densidade do universo deve ser ainda mais preciso para que vejamos a densidade que vemos hoje. Pense, por exemplo, que você quer atingir um pino num jogo de boliche. Quanto mais perto você está dele, mais fácil será atingi-lo, mesmo que você desvie a bola da trajetória perfeita. Quanto mais você se afasta do pino, mais preciso deve ser o seu ajuste, pois qualquer desvio inicial implica num desvio final cada vez maior e provavelmente a bola não irá acertar o alvo. No caso do universo, voltamos no tempo bilhões de anos, então qualquer desvio no valor da densidade do universo naquela época acarretaria diferentes consequências para sua evolução, como, por exemplo, o universo já poderia ter recolapsado, ou então as estruturas poderiam nunca ter formado. Esse ajuste fino na densidade do universo intriga os cientistas até hoje e abriu margem para novas pesquisas. Chamaremos esse problema de problema da planura no modelo do Big Bang. Além disso, sabemos que a temperatura da radiação cósmica de fundo é bastante isotrópica no céu, salvo pequenas flutuações. A teoria da relatividade postula que nada viaja mais rápido que a velocidade da luz. Ou seja, os fótons lá no universo primordial só poderiam percorrer uma distância máxima viajando à velocidade da luz, conhecida como horizonte da partícula. Os fótons, dentro dessas regiões conexas relacionadas com a velocidade da luz, interagiriam, estando, portanto, em contato causal. Os fótons provenientes de regiões separadas por uma distância maior do que o horizonte da partícula não poderiam ter interagido no universo primordial. A isotropia medida na temperatura da radiação cósmica de fundo atualmente
implica em um universo primordial bastante isotrópico, mesmo em regiões que não estavam em contato causal naquela época. Como que duas regiões do espaço que não interagiram, ou seja, não trocaram informação, podem estar à mesma temperatura hoje? Esse é conhecido como problema do horizonte. Para finalizarmos, vamos falar do terceiro problema no modelo do Big Bang. Para isso, vamos evocar a teoria eletromagnética. As equações de Maxwell refletem uma estranha simetria da natureza. Encontramos cargas elétricas, mas não cargas magnéticas. Os polos magnéticos existem apenas em pares, formando os polos norte e sul dos dipolos magnéticos. Se partículas que contêm cargas magnéticas existissem, conhecidas como monopolos magnéticos, o seu movimento geraria correntes magnéticas que induziriam campos elétricos, assim como correntes elétricas induzem campos magnéticos. Teríamos então uma simetria perfeita entre eletricidade e magnetismo. Não conhecemos nenhuma lei da natureza que proíba a existência dos monopólos magnéticos, mas até hoje nós não temos nenhuma evidência experimental de que eles estejam por aí, apesar dos esforços. De acordo com as teorias de grande unificação, os monopólos magnéticos deveriam não somente existir, mas serem abundantes logo após o Big Bang. Então, por que não conseguimos detectar esses monopólos? Esse é conhecido como o problema do monopolo. Em 1981, o físico estadunidense Alan Guth propõe uma teoria que descreve os primeiros instantes do universo. Essa nova teoria resolveria os problemas da planura, do horizonte e do monopolo. Se vocês sabem que teoria é essa e como ela resolve esses problemas, deixe aí nos comentários. Se vocês gostam desse tipo de vídeo, não deixem de se inscrever no canal, curtir, compartilhar com os amigos e acionar o sininho para não perder nada. Ficamos por aqui, nos vemos no próximo vídeo. Um beijo, tchau!